pato. Fica todo mundo junto, assiste o seu filme. Vem. Por que todo mundo junto para ele filmar nós? Tem não, aqui a nossa aqui tá muito boa. Hein? Vamos, vem, gente. Só tem 3 anos, vai fazer 4. Ajeitando ela. Só falta minha rodinha. Ajeitar ela pra quê, Bernadette? É, pra... Ah, é. Deixa eu ficar pela uma roda. Essa é a mais velha. É filme. Ah. É pra se mexer. É. Só pra escadaria? Então vamos. Vamos pra escadaria. Vamos filmar? Então filma. Então filma, meu velho. É ele adora filmar. É da Globo? Ela é uma apresentadora. Ele adora filmar. Da Globo. Nós temos que ficar do jeito que estava. É, a gente não, vai se ver na Globo. Na Globo. Lá vou eu, lá vou eu, lá vou eu. Ah, lavou do verbo lavar? Lavar? É do verbo lavar? Lavo eu? É. Lavo eu, lava você? É. Nós lavamos. Lavo eu, lavo. E a lavagem da vaivada? É. E assim nós vamos lavando. E a vida levando. Até que ela vai levando. Domingo agradável, né? Graças a Deus, gente. É maravilhoso. Ah, imagina. Depois daquela chuva. Tá indo assim de casa, tá uma delícia. Esse ano que você fez. Olha, tá melhorou, né? Olha o sol. Né? Vamos lavar as escadarias. Precisa lavar. Pois é. Vai do sol. Aí vai sujar minha sala. E não com chuva, né? Como é que eu vou aparecer na bloca sem prenda? Ah, eu. Errado. Agora eu tô saindo. Não, eu pensei que era um escadão. Tocha, vou bem. E depois bebê, eu ponho água bebê. Bem limpinha. Ah, amanhã eu estou de folga. Ah, tá. Ai, hoje hoje é o dia dela. Hoje eu me estressei demais. Hoje... Só alegria. Chega, né? Tá certo. Já trouxe o meu babelcar. De noite o marido vai buscar ela. Mas aí pega, Nil? Pega. Aí vai pro vai-vai. Se der tempo de ensaio. Eu acho que a gente não vai conseguir ensaiar. Será que não? Até por quê? O homem vai vir buscar a gente 5 horas? Que horas são? 10 para as 4. Mas também nós não vamos chegar meia-noite. Para 5? Para as 4. Dá tempo, às 4. Dá tempo? Acho que dá tempo. 15 para as 4 aonde? 20 para as 4. É? É, só. Até começar a missa, até acabar, a gente ia chegar umas 7:30 horas. Lá vou eu. Dá tempo. Hoje a festa é na avenida. O carnaval da Globo. Chegamos aqui que hora? Que pessoa bonita. E agora a hora que tem um matinho verde no seu caminho. É só trocar de roupa e cair fora. É o matinho, né? É o alface. É o alface do almoço. Tirou. Obrigado. Desculpa, hein? Bom, eu me a gente não dá mais, você dá Globo. Já vou eu. Lá vou eu. Já trouxe. A Globo. Eu tô nervosa, por isso que eu tô cantando. A minha não sabe, né? Canta. Bom, eu não sei porque eu nunca fiz isso. Ai, é bom. É vassoura. Vamos dar uma música nossa, da nossa querida Vai Vai. Qual que nós vamos cantar? Qual que nós vamos cantar da Vai Vai? Com elas. E depois as minhas. Qual? Todas cantando? É. Quando amanhecer, vai no bexiga pra ver. Vai no bexiga pra ver. Quem nunca viu o samba amanhecer, vai no bexiga pra ver, vai no bexiga pra ver. O samba não levanta mais poeira, asfalto hoje no meio do nosso chão. Saudade eu tenho da Saracura, lembrança eu tenho do nosso cordão. Bexiga hoje é só arranha-céu, e não se vê mais a luz da lua, mas o vai-vai está sempre no pedaço, é tradição e o samba continua, é tradição e o samba continua.
Isso aí. Maravilha. Agora a segunda, agora a outra. Ele vai te levar pra casa. Eu não vou, eu não posso, eu vou dormir. Vai, vai, a outra, a outra. Eu não outra. Durmo mais. A outra. Do ano passado. E ela cozinha com a beleza. Desse ano. Esse ano é. Por quê? Não tem nada. Eu só não lembro desse ano. Desse ano? É, o ano não acabou ainda. Eu sou desse ano. Eu não sei. É o samba no pé. Sou vai, vai, e quer axé, meu manto traz, no santo a paz, no peito amor, sou brasileiro e tenho meu valor, eu sou guerreiro de fé, meu samba no pé, sou vai, vai, e quer axé, meu manto traz, no branco a paz, no peito amor, sou brasileiro, tenho meu valor. Esperta, gigante, é novo amanhecer. A levada do meu samba vai me enlouquecer. Herança Jesus morreu. Olha, é o Pelourinho aqui, ó. Olha o Pelourinho. Olha o Pelourinho, vamos lá, vamos. Ei, vem, vem. Vai, vai. E quer axé, meu manto traz. No peito, agora pronto. No peito, amor. Sou brasileiro, tenho meu valor. Desperta, vida se torna real, pra que buscar, pra acreditar nos grandes ideais, um lindo sonho, essa vida se torna real, vou rodar lá do sonho, pra acreditar no ideal. Alô Brasil, o nosso povo quer mais educação pra ser feliz. A união, vencer a corrupção, passar a limpo este país. O Brasil, o nosso povo quer. Beleza. Vamos lá. Vai, chamando nós tudo. Nós tudo. Não, porque nós estamos lá no sol, né? Desculpa. Ela manda mesmo. Ah, vem. Coisa feia. Aí é mais África, né? Mais.